Olá, eu sou a Daniele, fotógrafa do Quinto Andar, e hoje vou mostrar esse apartamento no Belenzinho, na Zona Leste de São Paulo. Então, começando pela sala. Passando pela sala, nós temos a varanda gourmet com churrasqueira. Aqui a vista. Varanda novamente. Agora vamos em direção aos quartos. Então, aqui no corredor de acesso, nós temos quarto número 1. Aqui nós temos o banheiro social. Quarto número 2, sendo uma suíte. Aqui o banheiro da suíte. Agora vamos em direção à cozinha. Então, retornando aqui na sala novamente. Aqui nós temos a cozinha, já com os armários. E após a cozinha, a área de serviço. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Para mais informações, entre no site do Quinto Andar.